Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I movimenta a cadeia econômica, movimenta a cultura e, acima de tudo, é um espaço extremamente democrático, né, Cicão? Graças a Deus. Aqui a gente aceita todos os credos, todos os amigos, todas as tribos, exceto menores de 14 anos. É, o planeta, acho que é o maior evento do sul do Brasil, né? Evento jovem, melhor, maior, mais sofisticado, evento do sul do Brasil. Não, muito trabalho, né? Muita atenção e muita dedicação das equipes. Mas esse é o mantra, né? De vocês, viu? Seu mantra. Não, é exatamente a preocupação em fazer o melhor e sempre colocar as melhores estruturas, os melhores artistas, fazer um projeto eficiente. E a gente vê a cada ano vocês aperfeiçoando os detalhes, que vocês são perfeccionistas, hein? Graças a Deus, esse é o segredo, da estrutura boa, né? Pra te poder cobrar, tu tem que entregar, e entregar bem feito. Essa é a história do planeta. E vocês entregam acima do que as pessoas esperam. Vocês criam uma experiência todos os anos para as pessoas. Cada vez que a gente chega aqui, a gente tem uma experiência diferente. Coisa boa isso, gente. A ideia é fazer isso, criar projetos a cada ano, as pessoas poderem experimentar algo novo ou ver um projeto novo, uma maneira diferente, uma forma bacana de fazer.